Olha, a Rádio Mais FM faz um flagrante aqui no cruzamento da Júnior Cavalcante, com a Deodato Matos Cavalcante. Aqui, a gente vê aqui que um caminhão de placa NVF 1884 colidiu aqui. E a gente vai tentar entrar aqui, deixa eu ver aqui, por favor. Vai tentar aqui, o corpo de bombeiro já está aqui no local. Uma senhora que foi atingida aqui, a gente vê aqui o corpo de bombeiro dando aí os primeiros socorros. A gente vê aí que a senhora está sendo atendida aí, ó, nesse momento. O corpo de bombeiro está fazendo o resgate dessa senhora. Olha, a gente vê aqui. Sargento, vamos conversar aqui com o sargento Nildo. Nildo, o que foi que aconteceu aí? Acidente de traço. Acidente de traço foi. Suspeita fratura no joelho. Fratura no joelho? Suspeita? É, vou dar mais detalhes porque não retarda. Vai dirigir, vai dirigir. Pronto. Com uma vez? Não, vai soltar o dedo do trânsito, sabe informar melhor que eu cheguei aqui. Pronto, a gente vê aqui, deixa eu ver aqui quem foi, pessoal do trânsito aqui, a gente vai tentar aqui ver aqui. Foi o que aconteceu aí, cabo? Segundo informação dos populares, um carro chocou essa mulher que ia fazendo a travessia. E houve aparentemente uma fratura na perna dela, muito... Houve uma fratura na perna dela e estamos removendo ela para o hospital imediato, para ver se a gente consegue... Já imobilizamos a perna dela no local, eu participei de imediato, eu ia passando aqui, estou de fora, mas eu ia passando. Aí eu liguei, o pessoal já está aqui, pronto-socorro, já vamos levar ela agora. Cabo Lando, muito obrigado. Por nada. Aí o Cabo Lando, a gente está vendo aí o corpo de bombeiro nesse momento, aí está fazendo o resgate dessa senhora aí. Aparentemente ela teve fraturas, né? Mas os agentes de trânsito que tiveram aqui no local, a gente vai tentar aqui conversar aqui para ver o que foi que aconteceu com o motorista do caminhão aqui. A gente vai tentar conversar com ele. Você era o motorista do caminhão, amigão? Era. Bom dia. Bom dia. Como é seu nome? Maurílio. O que foi que aconteceu aí, Maurílio? Eu liguei a seta para entrar aqui à direita, ela veio por dentro, aí queria passar reto. Aí o caminhão pegou ela. Sinal fechado? Sinal aberto, tá aberto. Para você? Né? Pra você tava aberto? Não, pros dois, que ela vinha também do meu lado, só que ela vinha pro lado direito por dentro. Direito por dentro. Aí ela queria passar reto, ela tava errada, ela tinha que passar atrás.